Sejam bem-vindos ao canal Loterias de Cafácio. Meu nome é Luiz. Se você ainda não é inscrito no canal, se inscreva, ative o sininho, dê seu like para ajudar o canal a crescer. E hoje nós vamos preparar um desdobramento da quina com 15 dezenas. Nós vamos escolher 15 dezenas da quina e vamos desdobrar essas 15 dezenas em 10 jogos de 5 dezenas. E as dezenas escolhidas para fazer esse desdobramento foram as seguintes. Foram a dezena 14, a dezena 22, a 24, a 26 a 27, a 32, escolhemos também a dezena 41, a 43, a 46, a 50,

E ficou da seguinte forma esse desdobramento, então. Vamos mostrar então aqui o primeiro jogo. O primeiro jogo ficou da seguinte forma, são cinco dezenas, e ficou assim: 24, o 41, 50, 71, 80, com 80.

e a 66, 66. Então, aqui está formado já três jogos para você copiar e apostar. Então, são três jogos com cinco dezenas é, relacionado ao desdobramento de 15 dezenas. Dessas 15 dezenas aqui. Então, nós vamos formar, então, agora mais três jogos desse desdobramento. Mais três jogos desse desdobramento da quina para você apostar. Então, os outros três jogos são os seguintes: os 14 ficou a dezena 14, a 26, 14 26 32, a 66, 66 e a 71. O próximo ficou 26 46 66 68 e 80. Mais um cartão formado com cinco dezenas referente ao desdobramento destas 15 dezenas. Vamos ao próximo o próximo jogo, a próxima aposta. Número 14, 24, 32, 41 e 46. Então está aqui formado mais uma aposta referente ao desdobramento de 15 dezenas que nós escolhemos ali para fazer esses jogos. Vamos montar então agora mais três jogos. Vai formar os, vamos formando aqui seis jogos, então. Vamos montar o o 36, o, o sétimo jogo, que ficou da seguinte forma: 22, o 24, o 26, 41 e o 62.

então está aqui formado mais três jogos no total de nove jogos então nós temos já nove jogos formados aqui referente ao desdobramento destas 15 dezenas então vamos formar agora vamos formar agora o último a última, última aposta, o último aposta o último jogo ficou da seguinte forma 24, 32, quatro trinta 1,66 e o 80. Está aqui formado 1, 2, 3, 4, 5, mais uma aposta. Então está aqui formado 10 jogos desdobrados dessas 15 dezenas para você copiar e apostar. Então ficou 3 jogos aqui, 3 apostas, mais 3 apostas 6, 9 e 10. Na verdade, você pode usar esses 10 jogos também para montar um bolão, um bolão caixa. Tá? Que é só você marcar aqui embaixo na quantidade de números da aposta, que é 5. No caso aqui, que são 10 jogos, é, esse bolãozinho caixa pode ser feito com 6 participantes. Você marca aqui embaixo aqui seis participantes, é, seis, seis, cotas, entendeu? Aí você pode marcar em todos os cartões, entendeu? Marca nesse, marca nesse aqui, né? Cinco, marca ali os seis, cinco dezenas, marca nesse aqui também, cinco, seis, e marca nesse outro. Todos os cartões devem ser marcados cinco e os seis que é a cota. Certo? Então tá aí, filhão. O desdobramento de 15 dezenas, desdobrado em 10 jogos de 5 dezenas para você copiar, ou postar ou fazer um bolão para jogar com seus amigos. Loterias de fácil, desejo a todos boa sorte. E se você não é inscrito, se inscreva no canal, ative o sininho, dê seu like, ajude o canal a crescer. Para que a gente possa cada vez mais melhorar o nosso trabalho aqui com relação às dicas e palpites da Loterias de Cafácio. Obrigado, pessoal!